Olá, queridos, bem-vindos ao nosso canal. Você que está entrando aqui pela primeira vez, você encontrará aqui vídeos de mensagens, séries de mensagens, também os nossos cultos ao vivo. Queremos convidar você para se inscrever no nosso canal, deixe o seu like, você estará recebendo notificação das nossas novas postagens. Neste canal será edificado você, a sua casa, a sua família. Compartilhe os vídeos com seus amigos, pois você está participando de uma igreja que realmente é uma igreja intencional. Bem-vindos à Assembleia de Deus, aqui em Jaraguá do Sul.